he's always looking up to get a sense of what the market is. Olá, sou Luiz Fernandes e essa é uma mensagem muito importante, principalmente para você que nos acompanha e crê que Deus tem falado através desse ministério. Hoje é dia 15 de maio. De 2016, e ontem, dia 14, sábado, o dia do Senhor, durante o dia inteiro, estudamos o livro de Números. Esse, certamente, é um dos livros mais importantes da Palavra de Deus. Nos últimos anos, Deus tem nos dirigido a estudar a vida do seu povo ao saírem do Egito rumando à terra prometida. Deus tem nos revelado na sua palavra que, assim como foi no passado, será hoje nos nossos dias. O Egito é uma simbologia para esse mundo, aonde Satanás é o seu príncipe. E lá no Egito, o príncipe daquele povo, daquele reino, era Faraó. Faraó era considerado um deus e levou o povo de Deus à escravidão. O povo de Deus foi tirado do Egito com mãos fortes e levados rumo à terra prometida. Assim também eu e você, cristãos, fomos libertos das garras de Satanás e Deus está nos guiando rumo à nossa Jerusalém celestial, rumo aos seus braços, à eternidade na sua presença. E as dificuldades que aquele povo enfrentou ao entrar na Canaã terrestre estão sendo exatamente as mesmas dificuldades que o povo de Deus está tendo hoje para entrar na Canaã celestial. No final do ano de 2014, em dezembro, no dia 26 de dezembro de 2014, o bispo Pedro Cícero me ligou na parte da manhã e me recitou uma passagem do livro de Josué. Naquele dia, já estávamos estudando a história do povo de Deus indo para Canaã. E, a partir de então, Deus nos mostrou esse grande paralelo entre o que acontecia naqueles dias e
que acontece e acontecerá nos nossos dias. O livro de Números, ele cobre o contexto histórico entre a partida de Israel do Egito e a sua chegada em Canaã. Ali seria o último estágio, a última prova, a última porta nas campinas de Moabe, a última provação para que aquele povo adentrasse a terra prometida. No passado, nos hangouts e nos comunicados passados, falamos a respeito da série Os Dez Mandamentos, exibida pela Record. Não queremos aqui falar a respeito da Record, da Igreja Universal ou do Bispo Macedo. Nem bem, nem mal. Não é o nosso objetivo. Porém, nós tínhamos comentado que absolutamente nada passa desapercebido de Deus ou da sua vontade. E que essa série era uma excelente oportunidade para que pudéssemos estudar na Bíblia a respeito daqueles acontecimentos, da fuga do Egito e Moisés liderando o povo de Deus rumo a Canaã. Nesse momento, e eu não acredito em coincidências, e sim em providências, nesse momento na série, está passando justamente os dias que o povo viveu e que estão contidos aqui no livro de Números. E nesse livro aparece um dos personagens mais misteriosos, mais enigmáticos da palavra de Deus. O seu nome é Balaão. Afinal de contas, Balaão servia a Deus? Balaão servia a Satanás? Ou Balaão, ora, servia a Deus e ora, servia a Satanás? O que que você acha? O que que a Bíblia diz? E daí vem a importância da série. Porque se você acredita que nenhuma folha de árvore cai sem o conhecimento e a permissão de Deus, você vai ver que muito mais uma série falando exatamente desses acontecimentos no passado e que tem um paralelo no presente. E você que é espiritual, eu lhe faço um convite. Leia o livro de Números, ok? Especialmente para você que acompanha o Ministério Irmãos do Rei, o Spiritual Group, que está fazendo, nesse ano, 16 anos. Especialmente você, leia o livro de Números, desde o começo. Meus irmãos, minhas irmãs, esse livro, ele é tão importante que Cristo o citou. Lá em João, no capítulo 3, no versículo 14, Jesus disse:
E do modo por que Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crê tenha a vida eterna. Lá em Números, no capítulo 21, mostra essa passagem. Capítulo 21, versículo 8 e 9, está escrito: Disse o Senhor a Moisés: Faze uma serpente abrasadora, põe-na sobre uma haste, e será que todo mordido que a mirar viverá. Fez Moisés uma serpente de bronze e a pôs sobre uma haste. Sendo alguém mordido por alguma serpente, se olhava para a de bronze, sarava. Tremendo, não? Pois é. Esse livro, ele revela esse grande paralelo com os nossos dias, e o Espírito de Deus também, usando Paulo, fez um grande paralelo dos nossos dias com os dias vividos no livro de Números. Você quer ver? Abre primeiro Coríntios, capítulo 10, a partir do versículo 5. Vamos ler juntos? Está escrito: Entretanto, Deus não se agradou da maioria deles. Está se referindo àquele povo nos dias do livro de Números. Razão porque ficaram prostrados no deserto. O livro de Números, no hebraico, significa deserto. Você está vivendo no deserto? Então, preste atenção nessa mensagem. A Septuaginta deu o nome a esse livro de Números. Eu já vou lhe explicar por que também. Mas vamos continuar no texto. Versículo 6. Ora, estas coisas se tornaram exemplos para nós, a fim de que não cobicemos as coisas mais como eles cobiçaram. Versículo 7. Não vos façais idólatras como alguns deles, porquanto está escrito: O povo assentou-se para comer e beber, e levantou-se para divertir-se. Meu irmão, minha irmã, não é isso que nós estamos vendo nos nossos dias? Comilança, beberrança, as pessoas buscando um divertimento desenfreado pelo vazio que tem em seus corações, buscam preenchê-lo não com a presença de Deus, mas com prazeres frugais que o príncipe desse mundo oferece à nossa sociedade. Versículo 8. E não pratiquemos imoralidade, como alguns deles fizeram e caíram num só dia, 23
mil. Versículo 9. Não ponhamos o Senhor à prova. Quantos têm desafiado a Deus? Infelizmente, muitos que se dizem cristãos. Não ponhamos o Senhor à prova. Como? Alguns deles já fizeram e pereceram pelas mordeduras das serpentes. Quantos não estão refém hoje de Satanás e das mordeduras dos demônios? Nem murmureis como alguns deles murmuraram e foram destruídos pelo exterminador. Ao invés de você se apegar mais a Deus devido à dificuldade que você está vivendo, você tem andado murmurando, reclamando, cabisbaixo, abatido. Levante a sua cabeça, apegue-se com Deus. É por isso que eu estou te dando essa mensagem. Eu não estou te dando essa mensagem, ou Deus está te dando essa mensagem para te condenar, para te acusar, mas para te levantar. Ele quer levantar o seu rosto sobre ti. Preste atenção. Versículo 11. Estas coisas lhe sobrevieram como exemplos e foram escritas para advertência nossa, de nós outros, sobre quem fim dos séculos tem chegado. O que aconteceu no livro de Números é para a minha e para a sua advertência. Sobre quem o fim dos séculos tem chegado. Meus irmãos, minhas irmãs, Deus, de maneira poderosa, milagrosa, nos deu a revelação a respeito das tribos de caráter. E lá no livro de Números, você vê que antes daquele povo herdar a terra prometida, Deus também revelou para cada um deles quais eram as suas tribos e o cabeça de cada tribo. Em Números, logo no capítulo 1, no versículo 3, está escrito: da idade de 20 anos para cima, todos os capazes de sair à guerra em Israel. Você sabe quantas vezes a expressão capazes de sair à guerra é utilizada no livro de Números? 14 vezes. Sabe o que significa isso? Significa que essa frase denota que existia uma grande guerra a ser travada antes de entrar em Canaã. E assim como foi, será. Como diz Eclesiastes 1:9, não há nada novo debaixo do sol. Deus está nos revelando que teremos uma grande guerra. Guerra espiritual e não física. Guerra contra os pecados, contra os inimigos do Senhor e seu, para entrarmos na nossa terra prometida, que é o céu. Continuando, versículo 4, Números 1, versículo 4. De cada
tribo vos assistirá um homem que seja a cabeça da casa de seus pais. Estes, pois, são os nomes dos homens que assistirão de Ruben. Aí começa a partir de Ruben. Depois de Simeão, depois de Judá, depois de Zacar, depois de Zebulon, versículo 10, depois de José e seus dois filhos, Efraim e Manassés, versículo 11, de Benjamim, versículo 12, de Dan, versículo 13, de Asser, 14, de Gade e 15, de Naftali. Lembrando que a tribo de Dan ainda não tinha caído em pecado e sido excluída. Então você repara que, da mesma maneira que Deus guiava o seu povo no passado, Deus tem guiado esse humilde ministério. Como disse Cristo, não temais pequeno rebanho, pois ao Pai se agradou dar-vos o reino. Somos poucos, somos fracos, somos um pequeno rebanho, mas Deus tem dado a esse pequeno rebanho grandes e eternas verdades. E eu vou revelar, preste atenção a partir de agora. Durante alguns anos, eu tenho estudado a última profecia de Balaão. Se você crê que Balaão servia a Deus, a Satanás ou aos dois, uma coisa é certa. Deus, através da boca de Balaão, concretizava tudo que era profetizado. Apesar de Balaão ser ganancioso e se perdeu eternamente, naquele momento, quando ele ia falar, Deus enchia a boca de Balaão. E tudo, absolutamente tudo que Balaão falou aconteceu. Porém, o que muitos não sabem é que a última profecia de Balaão foi para os últimos dias, os nossos dias. E durante anos que eu estudo essa profecia, que é envolvida em grande mistério, finalmente, ao estudar ontem a palavra de Deus, Deus nos liberou as últimas peças do quebra-cabeça dessa profecia. E ela será revelada nos dias 3, 4 e 5 de junho no nosso congresso em Minas Gerais. Você que já nos acompanha há anos ou você talvez que, ao compartilharem essa mensagem, está nos ouvindo pela primeira vez. A revelação dessa profecia vai impactar os nossos dias, não apenas as nossas vidas. E eu quero que você faça um esforço para estar conosco nos dias 3, 4 e 5 de junho. Será numa sexta, sábado e domingo, na cidade de Araguari, Minas Gerais. Inclusive,
para os primeiros inscritos que poderão se inscrever através do e-mail atendimento@acrisemundial.com. Eu vou repetir. atendimento@acrisemundial.com. As inscrições são gratuitas, você não paga absolutamente nada. E aos primeiros inscritos estaremos acomodando e dando hospedagem e alimentação gratuita. Aos demais, acomodaremos confortavelmente em pousadas próximas ao local do congresso, com diárias bem acessíveis. Nos escreva, porque essa revelação tem tudo a ver com o título do congresso, que é A Chegada da Grande Tribulação e o Início do Julgamento dos Vivos. A Chegada da Grande Tribulação e o Início do Julgamento dos Vivos. Inclusive, aqui embaixo tem um link para você assistir ao trailer desse congresso. Ok? E eu vou lhe mencionar o versículo quando Balaão vai fazer a profecia para os nossos dias, para os últimos dias. Está escrito lá em Números, capítulo 24, versículo 14. Está escrito. Isso depois que tudo que ele profetizou aconteceu. Por 3 vezes, Balaque, o rei moabita, porque o povo de Deus estava acampado nas campinas de Moabe, e ali era a porta para entrar em Canaã. Eles teriam que ultrapassar por Moabe. Era o último estágio antes de entrar na Terra Prometida. E nós estamos no último estágio, antes de entrar no céu. Você sabe qual é o nome desse último estágio? A Grande Tribulação. Esse é o último estágio para entrarmos no céu. E depois que Balaão por 3 vezes profetiza, e tudo que ele profetiza acontece para o povo de Deus, ele faz a última profecia. Balaque já estava completamente desesperançado com Balaão, despede Balaão, manda ele embora, mas Balaão não vai embora sem antes falar a última profecia. E lá no versículo 14 está escrito: agora, eis que vou ao meu povo, vem, avisar-te-ei do que fará este povo ao teu nos últimos dias. E aí Balaão faz a profecia, que é envolvida em simbologia e mistério. Nomes de povos que já não existem mais. Será que não existem mais? É isso que você vai saber. E falaremos, revelaremos sobre isso nesse congresso. Ok? Para finalizar, eu quero lhe dizer que na próxima segunda, também vou colocar o link aqui na descrição, teremos um hangout aonde não revelaremos a profecia, mas falaremos do contexto que o povo viveu naquela época, de tal maneira que você comece a entender a direção e o caminho que Deus está dando para cada um de nós,
Até que lá no Congresso todos receberemos essa revelação. Então, na próxima segunda, teremos um hangout chamado Apocalipse no Brasil em 2016. Empreenda ou morra. Você vai ver nesse hangout que é questão de vida ou morte você empreender. Um grande arrocho está sendo feito no nosso país e vai se acentuar. E aquilo que governos passados não conseguiram, que foi a privatização da Petrobras e da Amazônia como um todo, isso se tentará agora. Naquela época, se conseguiu privatizar o chão, que é a Vale do Rio Doce. O chão do Brasil foi privatizado. Agora tentarão privatizar o azul e o verde. O marrom já foi privatizado. Marrom como a lama da cidade de Mariana, que foi varrida do mapa. Varrida do mapa. Uma cidade inteira sumiu e ninguém fez nada. Sabe por quê? Porque a Vale do Rio Doce, que é a dona da Samarco, é que estava por detrás daquele acontecimento. E as verbas bilionárias da Vale do Rio Doce para a mídia impede que a mídia revele a gravidade do maior desastre ecológico de todos os tempos no nosso país. Assim como privatizaram a Vale do Rio Doce, que não dá banana, não dá maçã, mas dá minério. Minério que, uma vez extraído, é uma safra única, não tem renovação. E assim, as maiores riquezas do nosso país estão sendo saqueadas. As maiores riquezas minerais, como por exemplo, o nióbio. E agora querem saquear o azul da nossa bandeira, representado pelo nosso mar, pelo pré-sal, e o verde, representado pelas nossas riquezas vegetais, particularmente a Amazônia. É isso que esse governo vai tentar. E eu já lhe falo, vai haver um grande descontentamento da população que, mais cedo ou mais tarde, vai perceber essa grande conspiração, não teórica, mas real, e vai se levantar contra esse governo e esse poder que mantém, o que colocou o Temer na presidência do Brasil, virá com a sua nova carta no baralho, a sua nova carta de mentiras, de falsidade, de ilusões. E o nome dessa carta, que será a próxima presidente do Brasil, chama-se Marina Silva. É o maior engodo, a maior vampira dos nossos recursos naturais que o nosso país já viu. Uma mulher que tem mais de 30 prêmios internacionais pela causa do meio ambiente. Que coisa linda, entre aspas, né? Porque quem deu esses prêmios para ela foram ONGs que pertencem à elite mundial, que a tem como um grande trunfo para saquear as riquezas
naturais do Brasil, com a desculpa da preservação ambiental, sustentabilidade ambiental. E aí, aquela organização WWF, daquele lindo pandinha, e essa ONG é do príncipe Charles, da coroa inglesa, é uma das que deu prêmio e medalhas para Marina Silva. Um grande engodo. E desde já, eu já falo que tentarão colocá-la como presidente ou presidenta, e já falo quem ela é, para que você, a partir de agora, já comece a estudar a vida dessa mulher, que vem vestida em pele de cordeiro, mas é uma loba feroz a serviço da elite mundial. Bom, para finalizar, eu quero lhe dizer que vamos terminar a nossa série Futuro Net, o futuro das redes sociais. Se você ainda não conhece Futurinet, entre nesse link aqui e você vai saber a respeito disso. É uma das maneiras de você empreender e escapar do lamaçal financeiro que será 2016 e já está sendo, ok? Mas temos mais duas séries muito importantes, muito. A primeira é que vai falar do desfecho do golpe. Vamos colocar três vídeos de três grandes especialistas em relação ao que aconteceu no Brasil. Você vai ter a fotografia, o panorama 360 graus do golpe que aconteceu no Brasil e que destituiu uma presidência legítima para colocar uma outra falsa, do maçom Temer, 33º grau, ok? E a outra série é chamada Empreenda ou Morra. Você vai assistir a vídeos no nosso canal que vão lhe dar inspiração para seguir adiante. Você que está abatido, você que está abalado pela crise financeira, você que não tem encontrado forças para continuar, a nossa intenção é levantar suas mãos, levantar sua cabeça, para que você possa lutar, para que você possa se levantar, sacudir a poeira, partir para a próxima e vencer, mesmo em meio às dificuldades que nós temos atravessado. Ok? Essa foi uma mensagem do Ministério Irmãos do Rei, Espiritual Group, 16 anos de trabalho. Junte-se a nós, apoie esse ministério, apoie orando, apoie contribuindo com conteúdo, com matérias, apoie com trabalho, com divulgação, apoie com seus dízimos e ofertas. Se você entende que nós temos uma grande obra a fazer, e se Deus, durante esse comunicado, falou ao seu coração que somos enviados da parte dele, não hesite mais. Apoie, auxilie, contribua. Faça com que essa mensagem alcance a todos aqueles que necessitam ouvi-la. A todos os filhos de Deus que estão dormindo e precisam despertar. No mais, curta os nossos vídeos no nosso canal, curta o nosso Facebook, a nossa fanpage e esteja conosco na próxima segunda no Hangout. O Apocalipse no Brasil em 2016. Empreenda ou morra. Um grande abraço. E até lá. Bye, bye.